Bora. Então, galera, tô aqui agora jogando com meus subscribers. Hoje é dia de jogar com subs da Twitch, né, galera, que me ajuda aí com, né, fazendo, Não entendi. comprando Bora. esse Eu negocinho na votei, Twitch, né, para ser o prêmio do canal. Eu voto no estilo. Então, a gente vai Uma jogar bala na agora escola de Nintendo. essa partida aqui na Nuke para começar. Nossa! Time todo. Falou. Uma bala escolhe os quatro. É, só um. Escolho o time ou escolho o cara? Um só. Que cara? Ele não ouve. Vem Bido então, ou sei lá, pode vir o Diego, qualquer um aí. Tanto faz, pô. Pô, vem o Diego aí, Diego é bonito. Não, tô bem eu pra falar pra vir qualquer um. É. Vai eu ou vai Diego? Não entendi. Já foi. Ah, vai o Bido então, caralho, tá maluco. Ah, vem Diego então, é mais gato. O cara é doido. E se fudemos, Diego, tá ligado, sabe, né? Mapa sabe o FNX foi pra NTC. FNX foi pra NTC? Sério? Não sabia não, mano. NTC. Ah, foi pra NTC, não tem como. Acho que é NTZ, não. NTC. Quem sabe o FNX vai abrir um time aí. Pequela não tem que sua ruxau joal xauxi hashtag salda desfix. Sabe por que o Fênix foi pra não tem como? Porque lá não tem kick. Kick é o time do que a Fox jogava, né? Escolhe e volta. Nem sei quem tem. É, escreve status no console que aparece no nome de todo mundo. Esse cara tem o bala. Roger. Vou botar o bot Bido aqui que eu não sou desumilde, cara. Eu tô achando que o bot táxi só de brincadeira. Stay frosty. RR de novo. Aí foi. Affirmative. É, demora um pouquinho pra galera escolher time. O pessoal não tá acostumado com essa parada. Né, isso aqui é novidade pra eles. Quem não foi do 1.6 não sabe o que é escolher time dessa forma. Bora CT. Vai ter TS ou vai ser aqui mesmo? Vergonha, errei. Era pra ser NTK, entendeu? Ah, NTK, entendi. NTK, que daí não teria kick. Tá, beleza. Faz um pouco mais sentido. Alright, gentlemen, this is it. Mais dois, pra gente começar aqui essa jogatina. Gelatina, cocaína. Ih, não posso jogar fora minha baioneta? Qual comando pra dropar faca, velho? Tinha um comando pra dropar faca. V, enable, Tony Hop não, knife, MP, knife, SV, drop, throw, give away, shut up, motherfucker, knife, não tô com mano. Então, Rafael pra lá, foto, escolhe o CT aí e acabou. O maluco botou minha foto aqui, velho. Ó a foto do. o nick que ele botou agora, Diego. Eu não consigo colocar. Não consigo abrir o. Aí. O cara botou minha foto aqui, velho. Tá valendo? Saca fora agora. Compra o colete aí, guys. Não esquece aí. E vamos que vamos. MP Drop Knife Enable. MP Drop Knife Enable. Boa. Oh, é Fox? Okay. Tem TK aqui, galera, então cuidado. Bota na direita, knife. Bora, clã.
Me rendo aos relutores, nice. Treinando tanto pra ele errar a piada. Que foi? Murdoch, me desculpe pelo Toretto, treinamos tanto pra ele errar a piada. Roger. Porra, Toretto. Você entendeu, né? Roger that. Sim, sim. Roger. Eu vou comprar depois, tá? Beleza. Pistol aqui é MD3, galera. Pra você que não veio do ponto 6, né? Você não pode, pode achar um pouco estranho. Nervoso, cara, tô nervoso. Né? Pode achar um pouco estranho essa decisão. Fora, quer dizer, fora. Mas é uma coisa bem comum no ponto 6. Você tinha isso tudo. Os caras escolher time, os caras escolher lado. Eu vou ficar muito maluco. Ficar aqui, ó. Eu gosto de ficar nessa posição de coringa, mano. Nossa. Tô sentindo alguma coisa mal posicionada. Nada fora. Não sei se é uma cadeira que tá baixa ou o quê. Ei, desceu o duto ou não? Quem quebrou o duto? Não, não. Porra! Ah. Tá... Sério isso, velho? Ah, não, aí trollaram, velho. Tá, de duto tem um. Como era um rampa, viu? É, ó, velho. Na frente da rampa, B. Como? Começamos bem, né? Começamos muito bem! Com o cara descendo o duto, eu que cheguei de coringa ali pra perceber que o duto... Ah! O duto tava quebrado. Tá escutando, cara, eu não via chegando, tá mal. Porra, subscribers, treinei vocês melhores. Ainda bem que tem RR. Né? Trollou essa aí, hein? É, tem que tomar ligado, ficar ligado, cara, pra... Né, vocês foram dois fora, né? Um fora tem que ir pra terra. Tô equipado pra 2000, velho. Tá errado isso aqui. Era pra ser USP. Quer ativar ela? Não, pode deixar. Teu baldo não comprou ele. O cara que tá indo pra fora tem que entrar pro terra. Throwing grenade. Nada fora de novo, nada. Ó, posição do Kojin tá muito ruim. Rampa tudo. Que ele tinha que decolar. Nossa, mas o time tá sendo destruído, humilhado ao vivo. Vai descer um duto, eu acho. Desceu. Mas, um já. Beleza. Pelo menos os caras não mataram dois de faca, não plantaram C4, tá tranquilo, tá favorável. Vamos forçar aí. E agora tá valendo. Ué, reiniciou? Exatamente, melhor de 3, cara. Pistol é melhor de 3. Agora tá valendo o jogo de vez. Meu Deus do céu, agora. Para de me travar! Corre, pra frente! Quem vem em rampa comigo faz cruzado. Cruzado aqui, Koji? Ah, não. Abriu o pau, abriu o pau. Fechou. Para de correr! Mano, agora que eu vi a posição dessa planta ali, velho, eu não tinha visto essa mudança da minha aqui ainda, não tinha entrado no mapa. Tem uns 97 no B. 97 no B. Entrou A. Um. Toca, mano. Nossa, esse cara é teobado. É, menos 97 nesse último aí. Bomba! Sim. Nice, teobado. Ganhou, hein? Cara, eu vi aquela gaia fazendo você voar. É, eu vi eu voando aquela gaia lá. Quer drop aí? Quer drop? Eu tô de boa. Ó, Koji. Vou te mostrar como a gente joga na rampa lá. Ui! Let's go! Vou ficar de coringa lá pra B. Você vai ficar sozinho na B muitas vezes. De boa ficar na B sozinho, velho. Eita porra, travou. Lagou. Nossa! Seguinte, ó, fica aqui. Isso, você fica na rampa aqui, aí. Se você, os caras tiverem vindo, você corre, tá ligado? Tem miolo, pode ter. Fora passou rampa. Passou rampa? Passou metrô? Ah. Tá tudo fora. Eu vou descer, ó. Tem um rádio. Miolo nada. Quebrei do outro. Ah, armou. Três fora. Nossa, tô pinando. Por enquanto só tinha cera. Se deu cat já um. É
no ar. Basquete. Ecla, hoje não é meu dia. Oh, o cara varou você de Eagle, impressão minha? Por que, que o teu balde tá sem... Como é que o teu balde tá tão rico? Ele roubou quem? Pode forçar um pistoleiro? Pode forçar de baixo. Dá um pistoleiro aí, teu balde. Eu dropo, mano. Dá um salve pro Defex. Ô, teu balde, pode comprar, rapaz. Não, não é o teu balde, não. É o Oxente. Ou é o teu balde, sei lá. Quer outra? Quer outra? Ó. Ninguém me ouve. Pelo menos tem quatro. Nada fora, Frank. Ah, o cara tá trouxa aí na água, pô. Seu bug. Entrou um A. Nossa, pinei. Apinei. Bonito. Nossa senhora! Ainda não tô acostumado a jogar aqui, tem que achar uma desculpa, velho. Tem que deixar uma desculpa ainda. Essa Nuke mudou aí. Nossa senhora, que coisa feia, que tela, guys! Começamos muito bem o dia de hoje. Maluco de lado. Os caras plantaram B. O canal no baixo, velho, que tá foda. É, vou descer. Meu time tá dormindo. Vou descer. Deixa eles descer duto nesse round, vou tentar maratar. Por que eles não estão descendo duto? Eles estão avançando. Eles estão entrando lá, velho. Eles estão entrando lá pelo garagem lá. Não, o problema é que não tá tendo informação, né, cara? Cadê seu duto? Não dá tempo de dar back, os caras já estão dando bomba. Sim, tem um. Deixa eu ver esses braços aqui que eu não vi. Né? Uma casa. Tem alto lá, então. Tem rádio. Tem alto deles fora. Só tem miolo. Fecha aí, eu dou tua vida. Fechei. Marca a rampa. Quem que rampa? Tem casinha, tem casinha. Vai entrar casinha aqui, se pá. Tá entrando rampa. Rampa aqui fora. Tem casinha, foi e voltou. A rampa é deles, guys. Pode subir esquerda. Barulho muito. Abriu o porta. Fora a opção. É pra deixar passar adulto? Pode ser. Pode deixar descer. Me viu? Passou cat, hein? Se esconde agora, Koji. Se esconde mais. Não, velho, tem cat, tem cat. Vai ver se é. Subiu, subiu cat, subiu cat. Achar uma meada aí. Menos 7. Tem cat, um. Tem um fora. Matei um cat. Tem um fora. Tem um terra, um fora. Por isso que é level 19 na GC, né? Quem quer AWP? Pode ficar. Eu fico então, fica pra mim. Quer ficar fora não, bicho? Tá, eu não sei se é muito bom. Let's roll. Tá foda, tá entrando toda hora no, na terra lá, no terra. Vou caber, tá? Grenade out. Um fora. Um cara no galpão. Pode ficar na terra. Um, dois, fora. O que tava ali, velho. Bateu varado na fumaça. Passou um metrô. Metrô ainda não. Passou, eu não vi. Bangaram fora. É, tem um pra vermelho, TR. Você passa fora, no chão. Vou avançar aqui, rápido. Agachadinho. Matei fora. Tô avançando a costa. Tem um vermelho, tomou. É o último. Tô no 7 lá. Tô costa, tô costa. Ah, não. Nice.
Hoje cedo. AK aqui, ó. Quando eu caguei. Você tem o cara na passagem. Né? Ó, você tem um maluco aí na passagem. Eu dropo um, se quiser. Dropo. Time to earn our stories. Vai ficar quieto de novo? Subir aqui. Tentar uma tentativa, mano. Nossa, navio! Tentar uma tentativa diferente aqui. Tem ata aí, Embira. Gostando do daqui. Tem bang. Vou bangar uma. Errei a bang. Vai dar base. Vou smocar lá. Smoke. Bate ali na quina ali que vai ligar. Tá ligado. Ninguém aqui. Eu tô no espaço. Tem miolo. Tem miolo. Onde foi esse tiro? Miolo? Ah, não tem jogado. Entrou. Passou. Smocaram passar. Pois é. Ah, não! Tem um desastre. Esse morreu. Tá na rampa, o último. Tô marcando B. Tô no ar aqui, tipo. O cara pode subir catch, teu bala. Agora tem que ficar aqui mesmo. A melhor posição que ele pode ficar agora é dentro da casinha. Dentro da casinha. Nossa senhora. Caralho. Tá aqui. Tá no B? Desculpa. Ah! Mesa 27, ó. Tô plantando. Nossa, velho. Vai pelo miolo. Nossa, fiz pouco barulho. Nice. Não se mata, Meu Deus. Deu tempo. Deve ter um defuse no companheiro ali. Não sai daí. Tem um defuse, tem alp. Esquerda lá. Tem no terra também, tem alp. Boa. Quer drop alguém? Eu dropo. Valeu. Vou jogar estilo Fallen de AWP esse round. Vou avançar. Vai agressivar? É. Se bem que é época dos malucos, não é? Acho que eles vão forçar. É, só ficou um nosso vivo só. Vou bangar. Bangar dele. Rampa. Agora é forçado dele. Eita porra, cadê? Tem scout aqui fora. Ah, não para. Tem um. Tem bug aí. Bangar. Você vai entrar? Aham. Abre nenhum. Deploying flashbang. Tá atirando nas minhas costas, velho. Boa. Era só ele, eu acho. Lagou. Reflex. Tem teu bot, Reflex rolou. Tem ali. Não, no meu. Não vou jogar de AWP não, velho. Ah, desgraça. Fugiu o Forge. Vou guardar. Se esconde B, se o cara for lá, é tetra. Que isso, mano? Teu bala tá até em choque. Os caras estavam catch. O que mudou mais esse mapa, cara? Eles tiraram a escadinha ali do bomb? Tiraram pelo jeito, né? Mano, a posição que o teu bala escolheu é a pior do global pra guardar essa arma.
Ele vai ter que voltar pra rampa. Ou avançar lá por fora, pelo metrô. E agora tem que tá chegando já a informação dos caras na stream, né? Ah, deixa eu ver um negócio aqui, match info. Amor. Aqui não vou não. Fica bem no cantinho aqui, no amor. É, no canto. Hoje cedo. Eu dropo. Dropo fama. Eco. Comprar aqui meu scout então. Ô Bida, deixa eu trabalhar fora lá. Já. Meu. Tem fora um. Não consertou, fiquei sem velocidade, velho. Bagulho aqui. Alp, miolo. Miolo. Tem. Nossa. Tinha que fazer um negócio aqui, peraí. Hoje cedo, quando eu acordei. Beleza. Tá feito. Gangue do Dizeitinho! E aí, rapaziada, que tava lá assistindo a tela mais feia do Global, DZT. Agora vocês vão começar a acompanhar a tela mais horrorosa do Global também, velho. Né? Os caras não forçaram esse round? Como assim? Os caras estão fazendo 2x seguido. Seu clã é brutal, velho. Vou subir aqui, ó. Show! Oh, valeu. Tem bang alguma? Puxa, meu. Tava só pega. Fora deles, fora deles. Miolo é nosso, fora deles. Tem miolo? Não, miolo é seu. Hoje foi então. Soca a rampa. Marca a rampa aí. Tô embaixo do metrô aqui já. Tô no catch. E aí, fora. Montei o último. Nossa, esse cara tá cravado em mim. Tô indo pelas costas. Tá aqui, parei muito. 59. Entregado, hein. Joga, cai embaixo de você, Kojin. Não falou nada, pra mim tava lá em cima ainda. Ah, assim foi meu. Nice! Ah, a AK tava ali embaixo. Eu pensei que o cara tava ali em cima embaixo. Não, AK. Tá usando algum aquele barulho de som estranho, tô, cara. Tentando me acostumar com o som. Pelo menos eu não mudei que nada, né? Mas não que esse padrão era que o negócio tivesse ligado, então tô. Hoje cedo. Throwing flashbang. Passa um rampa, passa dois. Laying down smoke. Nossa, errei, tô cego, tô cego. Vai subir rampa, rampa tem. Desce rampa, não vou ficar te dando na cara lá não. Menos 30. Desceu? É, ai deles. Eu vi voltar entregando, falei que vou entregar junto. Mano, mas tá muito legal esse vídeo. Desde quando a gente volta no tempo, mano. Não sei se você não sabe o que é. Mais um miolo. Nice. Nossa. Tô muito miado. Tá no ar. Atrás do bomb. Atrás da bomba lá. Sim.
cor. Ele tinha que jogar agora pra metal pra ajudar o companheiro, tá ligado? Casinha! Ah, coitado demais. Mal. Pode passar. Alp, B. Alp. That's a negative. Lock and load. Olha a travação. Você sabe dizer quanto aconteceu no som que ela tá falando? Cara, a Valve tentou melhorar os sons, mas parece que tá dando uma queda de FPS bizarro em muita gente. Grenade out. Caralho. O cara é cego, hein, mano? Throwing grenade. Fora dele. Agora que eu vi que o ângulo é perfeito, né, mano? Tem fundo, tem fundo, ó, tem... Matei um fora, matei um rádio. Tem fora alto mirado aqui. Cadê sim, cadê sim passagem? Nossa. Entrou, entrou lá. Tô passando rádio. 66 alto fora. Miolo 1. Dois miolo, um entrando rádio. Tem mais, tem mais, tem mais. Entrou rádio. Alp fora, foi pro miolo, eu acho. Que isso? Nossa, não vi nada com as destruições do duto, velho. Entreguei o round, não vi nada na destruição do duto, velho. Dei 33 de dano, maluco, velho. Que mentira. Fudeu. Fudeu de vez. Essa porra aqui, ó. Que mudaram. Bem, a gente pode... Os caras estão jogando direitinho lá, velho. Smoke é tudo fora aí, velho. Deixa eu passar, não. Quer comer meu, Lubi? Dá um pezinho, dá um pezinho pra mim aqui lá fora. Deixa eu ver um pra eles aqui, ó. Vem cá, fala. Smoke! Mangaram lá, rota. Dois fora, dois fora. Dei 37, não deu. Mais um fora. Bomba. Bom, miolo. Bom, tá comendo a rádio. Porta, miolo. Porta. Um casinha. Entrou casinha. É sério? Vamos guardar essa arma. Nossa, eu tô muito bot mesmo. Matei 5 no jogo inteiro, sendo que 2 deles foi pra roubar uma arma e guardar, tá ligado? Aí eu matei onde mais? Um fora, pra passagem, aquele round que a gente ganhou de armado aqui. O que mais que matei, velho? Matei muito pouco, velho. O maluco passou direto pelo baile funk, nem deu uma olhadinha pra ver as cocotas que tava dentro. Não era cocota, era trap, né? Nossa! Owned. Mas todo mundo sabe, né, galera? Meu forte é sempre TR, velho. Meu forte sempre foi TR. Bora. No fear, my friend. Push, push, push. Ai, matei um de USP também. Vamos chaviola aqui. Não, deixa isso, não precisa. Boa. Throwing grenade. Fora deles, hein? Fora deles. Tá. Ah, tô na porta aqui, bicho. 22. Tô aqui na boca. Ajuda, ajuda na rampa. Passou rampa, porra. Voltou pra rádio. Miolo. Ah. Casinha. Dois casinhas. Ah. Ai, coragem, horroroso. Bomb has been planted.
Gente, gente, aqui a portinha, portinha. Tem um defuse aí. Porra. Chão. Tá pra você. Smoke aí, velho. Passou do lado de um defuse e não pegou. Não vi depois. Tinha dois defuses. Eu falei, então, defuse do teu lado. E você não passou nenhum dos dois. Esse pegou o terceiro. Ele pegou na hora de ir embora. Foi mal. Caralho. Tá osso, pô. Correndo. Nossa, pera. Tá tocado no chão. Mangar fora. Mangar uma, fora. Ah, já passou o vermelho já. Fora. Oh. Desci, metrô. Matei um fora. Tem outro fora, tô. Jura um. Ah, casinha. Meu tiro foi muito na cabeça dele, não sei como é que ele matou, velho. Que bosta. Ontem eu joguei um pouquinho de CS sem fazer stream, cara. Nossa, é uma diferença tão grande, velho. Por mais que esse PC aqui seja pica das galáxias, bom. Cara. Eu tô fechando a parceria com uma loja de PCs, que é Estúdio PC. E meu PC que eles mandaram pra mim um PC que tá muito bom, velho. Só que, tipo... Independente de quão foda seja o seu PC, fazer stream puxa muito frame, cara. E às vezes não é nem aparente, tipo, às vezes você mostra, porra, tá com 150 de FPS ali cravado, pá. Aí, cara, você sente a diferença com stream e sem stream. Se tivesse 150, 150. É muito pesado. Ontem eu joguei um pouquinho e subi level 19 na GamerScore. Costa. Correndo ele aqui, ó, já tá na rampa. Cadê seu rampa? Banana. Plantei pra rampa. Rampa tem um. Pegar essa. Ai, caralho. Os dois. 15 de vida. Tem skin nesse outro. Nossa, minha 66. Ó, falei que meu forte era TR, clã. Em um round, ó lá. Já matei 4, velho. Quase dupliquei meu frag. Deixa eu dar sério aqui. Vamos no scout. Scout. Fora. Scout fora. Garagem, fora. Vou pegar o fora. Tem um get. Calma aí. Ele fugiu pra baixo do catch. Em cima embaixo, cara. Puta que pariu. Plantar. Não, faz isso não. Tá, pode plantar agora pro Cat, pode plantar pro Cat. Cat. Tem uma cadra dropada fora lá. Tem bota aqui. Boa. Ai, caramba. Pega a desert, hein? Já peguei. Tá bom. Tinha dois lá fora, Bido? Tinha um... Deu o cara dois ao mesmo tempo. Eu tive só o de baixo. Eu vou abrir... Vou ruxar A pelo metal.
vocês me seguem. Mas o... É, você não vai na frente não, Koji. Cai fora. Ó, tinha subido, caí. Puxaram um B por onde? Acho que tá vindo da rampa, hein? É, puxaram o rampa. Tem um aqui, Metal tem dois. Metal tem dois. Pinei! Cadê a saída do duto me dando HE? Tá tudo defuso. Vai. Nossa. Deu tempo. O que você tá fazendo, Koji? Tá em Nárnia, mano? Eu não vi que eles tinham rushado, foi mal. Nossa. Porra, mano. Viajou um legal, mano. Falando 30 vezes. Ah, tá livre, rushou a rampa, rushou a B. Que entregada horrorosa. Horrorosa. Eu fui dar um reload da minha... Tá que nem eu precisava dar reload daquela porra. Terra ainda. Mano, o Koji tá dormindo, velho. Tá fazendo eco no sinal. Todo time forçou. Ah, meu. Em cima da casinha. Enterram em cima da casinha. Deixa eu ver aqui, mano. Desce a rampa aqui. Ele tá fora na prova. Menos 60. Ah, não ficou no... menos 60 no cara também. Na canela. Agora é eco, guys. Esse cara não. Não quero ter nada, se quiser. Drop. Desce do C4 rápido lá, não tá bem. Move it. Vou fora. Não sai de andar, Teobardo! Para de... Meu Deus! Cara, que raiva! Olha isso! Puta vai, que pariu, velho! Ah, agora já tá. Molotovando. Agora já. Caralho, mano! Os caras têm que fazer aula de correr. Ah, tem AWP aí, ó. Rádio. Tem um fora AWP também. Mano, por que a porta abriu pra cá, velho? A Molotov empurrou a porta pra mim, é isso mesmo? Nossa. Morreu. É doido! Tô morrendo, é. Choque! Que isso, mano? Ah, tá vendo stream, né? Que stream... Desgraça! Dá uma calma aí direito. Now is the time. Difícil dar calma na noite, velho. Eu não sei jogar essa porra não, você escuta o cara lá do seu lado esquerdo, tá em cima de você? Tem AWP, rampa e fora, hein? Tem que cuidar. Throw in the flashbang. AWP, rampa. Grenade. AWP, rampa avançado. Tinha um garagem. Nossa, velho! Olha a minha sorte, mano! Eu quei do rushar smoke me travou, velho! Mano! Okay. Não pode ser verdade uma coisa dessa. Tá pra CT ainda. Em cima casinha. Ah, eu tava bacana, fudei. Ah, só queria quebrar o duto, me movimentei mal.
Caraca, mano, tudo dá errado, velho. A Smoke não deixou matar o cara da casinha. Eu ia marotar o maluco, certeza. Então, uma forma. Tá onde a bomba? Tá dentro do duto. Pode guardar. Ai, caraca, mano. A vida é dura. Olá, nega Juju. Quem tá com problema de FPS, é só botar o som em fone de ouvido de novo e usar o comando SND, alguma coisa. SND, não lembro qual que é o comando que os caras falaram, mas eu vi que tinha uns comentários desses grupos lá. É, nossa, tem que forçar tudo. Sim. Você nunca joga de galho. Ali é uma arma que eu não jogo. Um por fora agora? Não. Nós um por lá, fora e todos por um. Eu vou bangar na frente da garagem. Não pegou. Abriram a porta. Tá no miolo, hein? Nossa, obrigado, cara. Catch. Catch out. Tô nas costas. Puxa, puxa. Peguei catch. Nice. Catch é meu. Só cliquei só. Top catch agora. Onde é que tá o outro companheiro, velho? Eu sei onde tá o outro companheiro. Tem arma? Eu vou na casinha aqui. Aqui fora, aqui fora. Aqui fora. Só pra ver bem aqui, velho. Já tá assistindo, velho. Não tem condição não, cara. Porra, que safado. Pistolão. Quer drop alguém? Eu. Ele já vem desatirando todo jeito. Não, eu tô treinando com essa arma, velho. Smoke a porta e quebra a duta e entra direto ali. Pega. Faz a call desse cara, velho. Mata todo mundo aí no round. Acabou. Isso é bom. Ah, isso. Deu uma minha. Cai do outro. Cai do outro. Tô pronta. Acho que tem um vindo da rampa. Peguei. Ah, tá fora de alta. Eu tô no. Olha o gate. Entra no metrô. Help. Help, Bido. Não, não. Tô de negueve. Eu quero drop, se puder. Eu drop, se puder. Eu drop. Eu drop mais um. Negueve OP. É, os caras vão estar no eco agora. Quer ir fora? Eu vou segurar o dedo na portinha. Vai com o rush na rampa lá. Scout fora. Vou bangar em volta, nossa, entra. Nossa, tô meio. Ai, ai, devia ter rushado logo aqui. Ficar marcando tinha um negócio. Ai, deu ruim. Ok. Saudades.
servidor não deixa eu trocar de mapa. Deu ruim. Deu péssima. Deu horrorosa. Deu horrível. Tá. Deixa eu tirar uma print aqui pra gente saber exatamente quem jogou nesse game. E vamos jogar pro próximo agora com uma galera diferente, né? Print tá aqui. Ai, carai. Bora. I don't practice centering.